O intervalo tá dormindo. Da capa preta que é você sentado na frente dele lá. Tô conversando com ele aqui no meio, eu vou lá conversar. Um camarada que anda pra cima e pra baixo, e fazer a segunda vez que eu já pedi. Você lembra? Eu sou ladrão. Eu vou trabalhar, mas sou ladrão, então, velho. Não trabalho mais não, é o seguinte, Você pegou esse negócio de roubar, mas sua profissão. Mas, olha, só tô a capa da gaita, só tipo. Só fumando. Que idade tu tem, cara? Tem 31 anos, velho. Tem 51, tu tá só um capo. Minha capa é, velho, só tô magro demais, mano. Desde quando essa vida louca? Porque essa vida é vida louca. Já, minha vida é louca, é 20 anos na minha vida. Tem um moleque doido. Aí é moleque doido mesmo, né? Já dava